E o Dia dos Namorados está chegando e nesta data nada melhor do que surpreender o seu amado ou a sua amada. E para te ajudar a escolher o presente ideal, ele, o nosso consultor de imagem pessoal aqui do programa Giro Cidade, Gustavo Garcia, vai estar dando algumas dicas sobre como você surpreender o seu namorado ou namorada, esposa ou esposa, tudo vale, né não, Gustavo? É isso aí, gente, o Dia dos Namorados está chegando e muita gente tem dúvidas de presentes, né? Então, as dúvidas acabaram, é só assistir a matéria e vem com a gente. É isso aí. Primeira dica antes de começar é saber o perfil de cada namorado. Cada casal tem um perfil, né? Então é bom os namorados se conhecerem para não errar na hora de comprar o presente. Exatamente. Toda vez que nós vamos presentear, não só no Dia dos Namorados, no Dia das Mães, Dia dos Pais, aniversário, enfim, conhecer a pessoa que você vai presentear é muito legal. Porque quando você conhece o hobby da pessoa, o tipo de trabalho, alguma atividade que ela tenha, isso facilita muito na hora da escolha do presente. Vamos imaginar lá que o seu namorado ou seu marido gosta de pescar. Muito fácil, porque se gosta de pescar, então você dá presentes dessa área, né, de pesca, seja molinete, vara, enfim, coisas, acessórios desse nicho, né? Sim. Então assim, quando você conhece a pessoa, é legal, porque restringe aquilo que a pessoa gosta e você... É a qualidade que você acertar na hora do presente é muito legal, é muito melhor. É isso aí, então vamos começar com os perfis de cada namorado. Casal romântico de carteirinha, Gustavo, qual é a sugestão? Isso, tem aqueles casais que são românticos, gostam de fazer surpresas, né, enfim. Esse tipo de casal geralmente gosta de coisas de decoração, né, coisas fofas, vamos dizer assim, né, almofada de coração... Ou surpresa, né? Tipo, se a namorada quer surpreender o namorado, que esse tipo de casal gosta também de surpresa. Imagina uma cesta de café da manhã logo cedo, né? Você pode mandar no trabalho, enfim. Buquê de flores, rosas, né? Coisas mais fofas. Geralmente peça de decoração é um acerto muito legal pra esse tipo de casal. Um porta-retrato com uma foto legal do dia que vocês passaram juntos. É uma dica bem legal pra um casal bem romântico, eu tenho certeza que vai gostar. É isso aí. Agora temos também o casal esportista. Qual é a sugestão para esse tipo de casal? Para aqueles casais que gostam de fazer esporte, né? É fácil também, né? Então, tênis, roupa de academia, suplemento, garrafinha, luva, né? Essas coisas voltadas para a área fitness. É muito legal. Sim. E aquele casal que é antenado, que vive aí das tecnologias, o casal high-tech? O casal high-tech vão gostar, geralmente, de eletrônicos, né? Celular, iPad, iPod, né? Ou não, livros, né? Que o pessoal high-tech também tem essa vibe mais nerd, vamos dizer Sim. assim, né? É box da série que a pessoa gosta, que é muito legal também, né? Coisas com a tecnologia, né? Sim. E tem também aquele casal aventureiro que gosta de aventuras. Temos sugestões para esse casal também. Exatamente. O casal aventureiro é aquele pessoal que gosta de acampar, né? Que gosta de sair por aí se aventurar em atividades mais radicais. Então uma dica é saco de dormir, barraca de camping, uma câmera fotográfica para registrar esses momentos, né? Bem legal. Mochila, tênis, tudo Isso, vale. Isso, tudo vale. Garrafinha também, acho que é aquelas garrafas também modernas, entra, também né? fica bonito, aqueles cantins, né? Né? Também Sim. modernos hoje em dia também, que preserva a água gelada, né? Sim, então está aí as dicas. Para trilhas, para as caminhadas, que o pessoal nesse tipo de casal sempre gosta de fazer. Bicicleta, né? Também. Quem gosta de andar de bicicleta, né? Fazer trilha, é uma opção bem legal. É isso aí. E também temos o casal vaidoso. Qual é a dica para esse casal? Você me encaixa nesse perfil. Aí, ó, casal vaidoso. Né? O casal vaidoso é aquelas pessoas que gostam de coisas de uso pessoal. Calçados, a mulherada que ama sapato, que já a gente vai mostrar umas coisas bem legais aqui na Arezzo, que é a loja que a gente tá hoje. Então, mulherada que gosta de sapato, já tem coisa pra vocês. É isso aí. Né? Então, as dicas pro casal vaidoso é roupa, sapato, e não maquiagem. Só, perfumaria também, né? Perfume, isso. Coisas pro cabelo, secador de cabelo. Enfim, coisas que a pessoa vai usar no seu dia a dia, né? Que não tem erro. É isso aí. Pra te ajudar, o Gustavo trouxe aqui algumas dicas, algumas opções de presentes pra você estar surpreendendo aí a sua namorada ou o seu namorado. Fala pra gente, Gustavo. Isso, pra ficar mais claro, né? Eu, em parceria aqui com a Arezzo, a gente separou, e a Dona Dona também, separou algumas peças. Vamos dar algumas dicas, algumas sugestões, caso você esteja na dúvida. Você pode vir aqui ou na Arezzo ou na Dona Dona e escolher o seu presente. É isso aí. Uma dica bem bacana, que eu acho super legal, eu tenho certeza, se o namorado presentear, vai gostar, é sapatilha. Isso. É algo mais casual, sempre é em conta e todo mundo gosta, Exatamente. Toda mulher gosta. Toda mulher usa sapatilha e você consegue nos mais variados preços, né? Sim. É uma opção bem legal, esse aqui é da Arezzo, a Nude, que combina com tudo, vai combinar com todos os looks da sua namorada. É bem legal, uma opção bem bacana e é em conta. Não Sim. é caro. E tem outras opções também aqui na Arezzo, você pode estar vindo aqui conferir. E também pro casal esportista, nós falamos há pouco sobre o casal esportista. Temos aqui uma sugestão de tênis, não é, Gustavo? Isso, ó, um tênis preto vai combinar com tudo, né? Que sua namorada vai usar. Esse tênis é super moderno, tá super em alta da
né? Uma marca super legal aí, que tá todo mundo querendo, né? Sim. Então, assim, um tênis é bem legal, que sua namorada pode usar pra academia, pode usar pra trabalhar, no dia a dia, é uma opção bem legal. E ele vai sempre lembrar de você, porque ele vai usar todo dia, gente, ó. É isso aí. Agora, outra sugestão que toda mulher gosta, principalmente aí pros casais românticos, que tenho certeza que o homem não vai errar, são as joias. Você gostou, né, gente? Eu gostei de tudo. Você viu, mas tá apaixonada, gente, por essas joias. Isso aqui é da Swarovski, gente, é muito legal. Sim. Isso aqui é uma inovação, é uma parceria da Dona Dona, gente. Só tem lá na Dona Dona aqui na cidade, você não vai encontrar em nenhum outro lugar. É isso aí. Aqui nós temos um lindo bracelete, temos também um par de brincos. E também tem uma outra opção ali, ó. É um anel solitário. Se o casal já quiser aí inovar, o próximo passo está aí a sugestão. Gente, lindo. Tenho certeza que isso aqui é sim na hora, né? O pedido sim, é sim. Sim, não com certeza. Não tem como ser não com um presente desse. E também temos mais opções aqui para os homens. Tem uma opção de carteira. Eu acho que presentear homem, Gustavo, você que é homem, dá aí mais sugestão. Eu acho mais difícil, um pouco mais difícil. Na verdade, as pessoas falam, né? As minhas amigas falam que presentear homem é muito mais restrito, né? Sim. Mas hoje em dia isso tem mudado. Os homens têm mais aberto a cores, né? A acessórios. Então uma coisa muito legal que o homem tá começando a usar muito é acessório. Foi até uma pauta que a gente falou esses dias aqui no programa, né? É verdade. Corrente, pulseira, né? Os homens estão usando, estão mais abertos, estão usando. Estão mais abertos. Falei correto agora. É isso aí. Mas uma opção clássica, que não tem erro também, que todo homem usa, uma boa carteira. Eu acho essencial no guarda-roupa masculino, né? O homem ter uma boa carteira, gente. Porque nada mais ruim você sair com a namorada, colocar a carteira ali em cima da mesa, aquela carteira feia, né? Exatamente. Olha aí que moderna essa daqui. E essa aqui é super legal, essa aqui é da Elos, que é uma marca super bacana, que dura, viu, gente? É isso dura aí. Dura muito. E a carteira, assim, pra você comprar daqui a 2-3 anos de novo, assim, porque ela dura muito. E nós temos também uma opção de chinelo. Eu acho bacana, eu tenho certeza que o namorado vai gostar. E a nossa cidade, ela é muito quente, né? Sim. Então, assim, chinelo é uma coisa que a gente usa, às vezes, até pra ir no supermercado, pra fazer alguma coisa rápida na rua. No shopping, eu acho super legal. No rolê casual. Né? Se o rolê for casual, na piscina, né? Também. Então, o chinelo, gente, não tem erro, né? Hoje em dia tem várias cores também, várias estampas, enfim. Chinelo sempre é um... É uma dica, só tem que saber o número do cara do namorado, né? É isso aí, é bom, detalhe importante, hein? E também temos ali uma camisa. Isso. A gente tem uma t-shirt básica, vermelha, bem a cor agora, né, do amor aí, ó. É né? Isso aí. É uma t-shirt básica, vai combinar com tudo que seu namorado tem no guarda-roupa, não tem erro também, né? Mas roupa é uma sempre... Eu, homem sempre gosta de ganhar roupa, assim, eu amo, né? Aí, ó, sugestão para as namoradas, então, e geralmente, homem, tem aqueles homens também que não gostam muito de sair na loja, comprar roupa, então eles vão amar ganhar roupa, principalmente com a camiseta básica, assim, que combina com tudo. É isso aí, então estas foram as dicas de hoje que o Gustavo trouxe aí para você estar surpreendendo no Dia dos Namorados. O importante também é o amor, é se declarar, não é mesmo, Gustavo? Eu acho que no Dia dos Namorados, quem não namora não precisa ficar triste, né? Sai com os amigos, vai passear. Quem já é casado e gosta de mim, né, também pode comemorar, deve, com né? Com certeza, deve, aí que deve mesmo. Né? E se você namora, gente, sai pra jantar, né? Viva o amor. Eu acho que assim, Dia dos Namorados é pra celebrar o amor, independente se você é casado, se você é solteiro, enfim, né? Dia dos Namorados é um dia pra celebrar o amor. É isso aí, celebre o amor, então, independente como o Rafael falou, como o Gustavo falou, perdão, se é casado, se é solteiro, o importante é celebrar o amor e comemorar essa data tão bonita que é o Dia dos Namorados. Gustavo, mais uma vez, então, obrigada pela sua participação aqui no programa Giro Cidade. Eu que agradeço, eu sempre adoro estar aqui com vocês. Mais uma vez, agradeço o carinho do público, a repercussão que está tendo no meu quadro aqui. Sim. As pessoas estão comentando, gente, continua comentando. E você que mandou uma dica de pauta, a gente já recebeu, a Gemima já me passou, a gente tem duas pautas já para gravar na semana que vem, que os telespectadores mandaram pra gente, né? Vai ser surpresa, a gente não vai falar o que é agora, mas se você mandou uma dica de pauta, fica tranquilo que semana que vem a gente vai estar gravando e logo vai estar aqui no Giro Cidade. É isso aí, essas foram as dicas do Gustavo de hoje.